Olá pessoal, eu sou o Felipe Dias E eu sou o Paulo Alvim. e nós viemos convidar vocês para participarem de um evento incrível sobre tecnologia, inovação e transformação digital, o Talksdom. O Talksdom, pessoal, vai acontecer aqui em Belo Horizonte, no Hotel Ouro Minas, nos dias 27 e 28 de março. E a gente tem muita coisa para conversar lá. Na minha palestra sobre pensamento computacional, eu vou discutir por que a ciência da computação não é mais um assunto só para técnicos, mas para qualquer empresa ou profissional que pretenda inovar com tecnologias digitais no século XXI. E eu vou trazer oficinas mão na massa que vão demonstrar tudo isso na prática. E a gente espera vocês lá.